Vou sair daqui a 6, tá? Fui, tchau. Boa noite, Fernanda. Boa noite, pessoal. Boa noite. Tudo bem? Cristina, olá. Boa noite. Tô entrando tarde hoje, né? Patrícia, boa noite. Foi o horário que eu consegui, tá, pessoal, entrar. Tava bem corrido hoje. Tá bom? Luciana, Carla, Vânia, Maristela, Lili, tudo bem? Foi o horário que eu consegui entrar, tá, pessoal? Deixa eu pegar aqui. A gente vai fazer hoje, tá? A nossa vaca na porta-chave, tá? Vaca com legumes. Boa noite, boa noite, boa noite para quem tá chegando. Hélida, tudo bom? Boa noite. Ana Cristina, boa noite. Luciana Melo, boa noite. Obrigada, Marisa, obrigada. Ivonete, tudo bem? Tô entrando tarde hoje, né? Pessoal, nós vamos fazer a nossa porta-chave, tá? Vaca no, com legumes. Oi, Lai, tudo bem? Célia, boa noite. Rô, boa noite. Silvana, boa noite. Irma, tudo bom? Magui Soares, boa noite. Elaine Silveira, boa noite. Jô Oliveira, tem bastante gente acordada. Eu pensei que não ia estar todo mundo já descansando. Yasmin, do México, boa noite. Oi, Beth. Débora Costa. Não, Patrícia, eu entrei tarde. Não perdeu, não. Pessoal, vamos lá? Senão vai ficar tarde, né? Ó, eu não tenho a tábua, tá? Porque eu acabei vendendo, tá bom? Então, eu vou. Vai ser linda, tá? É um porta-chave. Tá bom? É um porta-chave. Ó, aqui a gente deixa um espacinho, tá? A gente pega uma tábua, a gente deixa um espacinho. Que aqui vai os ganchinhos que a gente bota a chave, tá? Os ganchinhos. Eu compro em madeireira, ferragem, uns ganchinhos pequenininhos. Tá? Que eu acrescento aqui, às vezes 4, às vezes 5, fica um porta-chave tranquilamente, tá? Eu pego a tábua, eu uso aqui, ó, ao redor, tá? Pra dar um detalhezinho. Eu uso o giz pastel, tá? Esses aqui, ó. Ó. Vocês encontram na loja lindinha da Lilica. Ó, tá? Aí eu usei esse verdinho aqui da ponta, tá? O mais clarinho. Aí eu. Com o dedo mesmo, tá? Eu só não fiz agora, porque senão ficou o dedo verde. Ó, com o dedo mesmo, tá? Só pego assim, ó, um passo no giz e vou passando com o dedo mesmo, ó, todo ao redor, tá? Não precisa pincel, nada. Aí dá um detalhezinho, tá? Bem legal. Fernanda, boa noite. Cileia, boa noite. Tá? Ó. Então, vamos começar já, porque senão vai ficar longa e nós queremos descansar ainda hoje, né? Porque amanhã, cedo, nós estamos aqui de novo. Tá bom? Eu vou baixar um pouquinho mais a câmera para pegar bem a bancada, tá bom? Natália, boa noite. Eu vou baixar um pouquinho mais, tá? Assim mesmo. Eu uso seco, Carla. Eu uso seco, tá? Luzia Morim, boa noite.
Hoje, Fernanda, é um porta-chave vaca com legumes. Você vai adorar. Oi, Tamires. Tati Vitória. Boa noite, querida. Ó, pessoal, quem quiser anotar, começa a anotar aí, tá bom? Que é bom deixar anotadinho, né? Que às vezes a pessoa não é iniciante, não tem muita noção. É bom deixar anotadinho, tá? Então vamos lá. Ó, vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Pessoal, 75 gramas para a cabeça. Vamos fazer a cabeça. Sinira, boa noite. Meire, boa noite. Uberlândia Santos, oi. Para a filhinha Raíssa Oliveira, Raíssa. Boa noite, Raíssa. Beijo da tia Kel. Fez? Que legal, Sileia. Não tá conseguindo? Ah, que pena. Fernanda. Neura Cristina. Maria Cristina, boa noite. Boa noite pra todo mundo. Pessoal, ó, 75 gramas pra cabeça, tá? Vamos começar já, tá? Já tem 50 pessoas. Jéssica. Cida, boa noite. Chegou? Tu tá rindo de quê, Uberlândia? Eu também quero rir. Ó, uma bolinha, 75 gramas aqui, tá? Pra cabeça. É, Wanda, que legal que você tá gostando. Tem bastante gente gostando, bastante gente me mandando mensagem. Bastante gente, coisa boa. Amanhã já termina a nossa maratona, mas eu não vou deixar de dar live pra vocês. Só que daí não vai ser todo dia, tá? Que eu fiz uma maratona de uma semana todo dia. E amanhã termina. Gleice Silva, Magali. Tá horrível, né, Vânia? A minha também não tá muito. Ah, ela gostou? Ah, que amorzinho. Tic-tac, boa noite. Jéssica, obrigada, Jéssica. Tem uma Raquel, tudo bom? Ó, uma bolinha sem rachadura. Eu dou uma leve, como se fosse uma coxinha, mas é um ovinho. Ó, ela é bem mais oval, tá? Como se fosse fazer uma coxinha, mas ela é mais oval. Eu dou uma pressionada, porque aqui vai ficar retinho pra pôr na tábua, tá? Sim, Débora Costa. Compartilha igual, né? E quem sabe amanhã melhora a sua internet. Obrigada, Gleice. Obrigada por quem tá compartilhando, que eu tô conseguindo ver aqui. Obrigada mesmo por quem compartilha, tá? Ajuda outras meninas que às vezes não tem eu no Face e acaba me encontrando, tá? Me ajuda muito. Ó, a gente dá uma pressionada, tá bom? Eu pego o nosso rolinho. Sim, Cida, eu vou dar a olhinha dele, sim. Obrigada, Vanessa. Eu vou dar a olhinha de tudo que eu faço. Vocês sabem, né? Que tudo que eu faço eu dou a olhinha pra vocês. Quero fazer também a tábua da vovó que eu fiz. Eu postei também hoje à tarde. Quero também dar essa tábua da vovó que vende bem. Obrigada, Elisa. Obrigada. Olha que lindo. Eu também adorei. Ó, dou uma pressionadinha, tá? Pra fazer a área dos olhos, tá? É bem simples essa vaquinha. Não é difícil, tá? Pode ser até pra iniciante. É bem fácil. Eu tento fazer umas aulas bem facinho para vocês, que seja rápida, que dê para ganhar bastante din-din, tá? Ó, tá? Deu uma marcadinha aqui. Eu já ponho os olhinhos, tá? Eu já ponho os olhinhos. É, né, Wanda? Eu agradeço todos os dias pelo dom que Deus me deu. Ai, Fernanda, obrigada. Obrigada mesmo. Eu vou pôr um olhinho, tá, pessoal? Já enquanto a massa tá fresca. Eu gosto de pôr enquanto ela tá massinha fresca, tá? Deixa eu só ver aqui um olhinho. Deixa eu ver aqui um olhinho bem legal. Tá? Pode ser esse aqui mesmo.
pôr o olhinho nela já. Patrícia Valéria, boa noite. Oi, Fran, chegou? Ó. Aqui a gente já põe o olhinho, tá? Deixa eu pegar uma... Só um pouquinho. Aqui. Ó, pessoal. Isso. Por isso que eu gosto de dar facinhos pra vocês. Obrigada, viu, pelo carinho. Ai, que bom, Cida. É isso que eu gosto. Eu gosto que vocês façam e já começam a vender. Porque eu faço, eu dou essas aulas pra vocês com o maior carinho. Oi, comadre. Maria, Gleice. Eu gosto de dar essas aulas mais facinhos, que daí vocês fazem bem rapidinho e já põe para vender e já sai vendendo e bora fazer din-din, né? Ó, por isso que eu gosto. Ó, assim, a cabecinha tá pronta. Vamos deixar aqui de ladinho e vamos para o corpo, tá? O corpo, Patrícia Mello, boa noite. Reni Santos, boa noite. Ai, Valéria, obrigada. Obrigada mesmo, Valéria, pelo carinho. Você sempre compartilhando nas páginas. A Valéria tá sempre aí, foi de carteirinha também, né, Valéria? Obrigada, amor. Ó. Para o corpo, é 80 gramas de massa. Jaqueline Bragança, boa noite. Dani Cristina Biscuit, boa noite. Célia Ferreira, boa noite. Nair, boa noite. Ó. Pessoal, 80 gramas para o corpinho, tá? 80 gramas para o corpinho, ó. A gente vai fazer uma bolinha. Elizabeth, boa noite. Rosana, boa noite. Luana Helena, boa noite. Quem eu consigo ver, eu dou boa noite, tá? Fez, Vanessa? Posta pra nós. Oi, Kátia. Tá por aí, amor? Tudo bem? Solange Carvalho. Vanessa Luiza, boa noite. Letícia Palma, boa noite. Ó. Ó. O corpinho é 80 gramas por corpinho, tá? Sandra, chegou atrasada? Obrigada. Renê, adorei! Você não postou pra me ver. Rita Tereza, Vanessa, Eli Santos, Andréia de Fátima, Cileia. Fez a galinha na concha? Que legal! Que legal mesmo. Pessoal, ó. O corpinho, pessoal, é isso aqui, ó. Ó. Te dá uma pressionadinha, ó. Pressiona aqui na... E faz ela bem bundudinha, tá? Bem bundudinha, ó. Ó, Elisete, é a primeira vez que tá assistindo a tua live. Elisete, primeira vez, seja bem-vinda. Ó. Te dá uma pressionadinha aqui. Ó, como é que a gente deixa? Eu deixo assim, ó. Eu deixo ela bem com a bundinha pra cima. Beijo pro Miguel, filho da Luana. Oi, Cida. Ó, faço uma marcaçãozinha aqui. Né? Essas marcaçãozinhas assim. Tá? Ó, assim eu deixo assim. Bem assim mesmo, ó. Com essa voltinha aqui. Que eu vou pôr a cabecinha e ela vai ficar bem deitadinha. 6 anos. Que lindo. Beijo da tia Kel, Miguel. Carla Gomes. Não, Solange, eu comecei agora há pouquinho. Compartilha, depois você vê com calma. Obrigada
Um beijo para todo mundo que é a primeira vez aí. Sejam bem-vindas na minha live. Ó, tá? O corpinho tá pronto. 80 gramas pro corpinho, tá? Agora, nós vamos. Deixa eu pegar um pedacinho de EVA. Aqui. Eu pego um pedacinho de EVA, pessoal, pra montar ela aqui, tá? Ó. Valéria, primeira vez. Primeira vez da Valéria, seja bem-vinda. Seja bem-vinda. Ó. Agora a gente vai montar ela aqui, tá? Ah, peraí que faltam as patinhas, né? Ó. Eu fiz quatro patinhas. Eu vou fazer uma aqui com vocês, tá? Mas eu já deixei quatro aqui prontinha. O que eu vou fazer hoje? Eu vou fazer um porta-chave, tá? De vaquinha com legumes. Ela fica linda, tá? Eu postei no meu Face, quem viu. Obrigada, Carol. Maria, Elizabeth. Ó. Eu já deixei quatro patinhas prontas aqui. A patinha é 20 gramas, tá, pessoal? 20 gramas para patinha. Vanessa, seja bem-vinda. Ó. É simples, ó. Um rolinho, tá? Deixe todos do mesmo tamanho. Faça uma marcaçãozinha. Ó, faça uma marcaçãozinha nos dois ladinhos. Postou, Renê? Tá? Ah, então eu tô confundindo. É que tanta gente postou no, na minha linha do tempo com as peças e eu devo ter até curtido e esqueci. Ó. Todas as patinhas eu dou uma leve pressionada com o boleador para encaixar bem no corpinho, tá? Todas elas. Ó, tá? Uma leve pressionadinha aqui para encaixar todas elas, tá bom? Agora, o que que eu faço? Eu vou montar ela aqui em cima do EVA. A gente vai deixá-la de ladinho e vamos pensar nos legumes, tá? Ó. O corpinho aqui. Bruno e Nath, a primeira vez. Deixa eu ver aqui. Obrigada, Carol. Eu quebro aqui um pedacinho de palito, tá? Palito de churrasco. Eu compro esses aqui mais fininhos, tá? Que eu gosto. Não tá conseguindo, Wanda? Sai e entra direto no meu perfil, tá? Raquel Dacas, que você consegue compartilhar, tá? Ó, eu ponho aqui. Deixa eu pegar cola. Ó, eu ponho uma colinha aqui, tá bom? Eu já ponho aqui. Tá? Tiro o excesso do palito. Agora, o que que eu faço? Eu ponho com a linha nas patinhas. Vocês estão vendo bem, pessoal? Ó. Aqui. Dou uma leve pressionadinha aqui para encaixar. Eu pego as duas da frente e dou uma pressionadinha para elas ficar um pouquinho assim, ó, tá? Ó. Assim, ó, uma leve pressionadinha, tá? Desculpe que eu não tô vendo os comentários, mas eu tô prestando um pouquinho mais de atenção aqui, senão a live fica muito longa e fica muito tarde, né? Aqui a gente já põe aqui. Acrescenta aqui, tá? Assim mesmo. Manda beijo pra Nath. Beijos pra Nath. Beijo da tia Kel. Primeira vez.
Bom. Agora, a gente pega os casquinhos aqui que eu achei pronto também. É 5 gramas para cada casquinho, ó. 5 gramas. Tá? Ó, o casquinho é bem simples. É uma bolinha. Tá? Dou uma achatadinha de leve e pressiono assim, ó. Assim mesmo, tá? E faço uma marcaçãozinha em todas elas, ó. Agora aqui eu já ponho colinha em todas as patinhas para pôr o casco. Que a gente vai deixar a vaquinha montadinha, tá? Pra gente passar pro legumes. Eu sei que a internet tá um pouquinho, tá? Mas faz parte, né? Agora aqui a gente faz a fuça dela. A fuça eu gosto. Jomara, beijos. Flavinha, boa noite. Ridiane, boa noite. Ó, a fuça é 35 gramas. A fuça é bem grande, tá? Bolinha. Obrigada por quem tá compartilhando, viu, pessoal? Obrigada mesmo. Para ajudar as outras amigas, né? Que às vezes não é minha amiga no Face e acaba me encontrando e ajuda muito. Às vezes ajuda uma pessoa que tá precisando de algumas aulinhas, algum incentivo. Por isso que eu gosto. Ó, a gente faz um rolinho. Com o dedo, a gente dá uma leve pressionada, ó. Com o dedo mesmo, ó. Tá? E com o gordinho da mão aqui, a pata, se der 20 gramas para cada patinha. Ó, pressiona aqui, pressiona aqui, tá? Ó, fica assim mesmo, tá? Bem simples. Quanto mais simples, melhor é, né, pessoal? Aqui a gente já põe a colinha. Põe com a linha. Já acrescenta aqui, ó. Dá uma pressionadinha. Dá uma pressionadinha nela aqui, de leve, para não amassar muito. Tá? Ó. Eu pego um bolhador, um pincel modelador. Pego um bem aqui, ó, na boquinha, tá? Introduzo e passo para baixo, tá? Assim mesmo. Aí eu pego duas bolinhas. Adriana, boa noite. Jô Oliveira, obrigada. Ó, duas bolinhas, nem vou pesar, porque duas bolinhas. Duas bolinhas. Ó, a gente põe. Deixa eu já virar para vocês aqui. A gente põe bem assim, ó, aqui em cima, tá? E o que que a gente faz? Ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Ó. A gente, ó, fura bem pouquinho aqui embaixo e introduz para dentro, ó. Tá? Ó. Fura, introduz para dentro. Tá? A gente faz as narinas, né, dela. Quem quiser fazer a boquinha também assim com a bolinha, pode fazer, porque às vezes eu faço, tá? Às vezes eu faço também, mas assim eu acho também bonitinha, ela fica bem fofinha. Tá? Agora eu pego uma estequinha e dou uma pressionadinha assim, ó, bem de leve, só para fazer um detalhezinho. Bem de lezinho, tá bom? Agora a gente vai pôr aqui. A gente vai pôr cola. Tá? A gente põe cola aqui.
a gente vai introduzir a cabecinha. Peraí que esse ficou um pouquinho grande. Ó. Tá. Ó. Tá? Tá ficando deitadinha. Te ajeita. Depois a gente vai ajeitar ela direitinho em cima dos legumes, tá? A gente vai para a orelhinha. Oi, Maria Edna. Doriene, tudo bem? Ó, agora a gente vai para a orelhinha, tá? A orelhinha é 10 gramas. 10 gramas cada uma, tá? 244 pessoas. Coisa boa. Isso que é tarde, né, pessoal? Ó. 10 gramas, tá? A gente vai fazer uma bolinha. Sem rachadura. Marta Macedo, tudo bem? Ó. Duas bolinhas sem rachadura. Coxinha. Coxinha. E dá uma pressionada. Coxinha. Dá uma pressionada. Agora eu faço. Obrigada, Gleice. Obrigada. Ó. Agora o que a gente faz? Eu pego o nosso rolinho, tá? No meio dela, ó, bem no meio dela, a parte mais fina, ó, o que que eu faço? Tá? É o jeito que eu achei mais fácil de fazer. Quanto mais fácil, melhor, né? Obrigada, Jô. Jaqueline. Vai ficar assim, Rita. Depois você vai ver. Ó. Aí, o que que eu faço? Ó, eu vou, ó, apertando aqui, ó. Tá? Ó. Vou apertando. Tá? E aqui, eu também, ó, dou uma apertadinha, ó. Tá? Ó, aqui. Tá bom? Em cima aqui também, ó. Uma leve apertadinha, ó. Tá? Assim ficou as orelhinhas, viu? Fácil de fazer. Agora, a gente vai pegar colinha. Colinha. Obrigada, Tamires, por estar aí também, assistindo. Ó, a gente pega aqui. A gente introduz aqui e dá uma pressionadinha, tá? Os dois ladinhos aqui, ó. E o que a gente vai fazer? A gente vai dar um movimento nela, ó. Oi, Tati, chegou? Ó, a gente vai dar um movimento que a gente quer, ó. Tá? Ó. Movimento da orelhinha. João Vinícius, beijo, tia Cal. Beijo. Ó. Peraí que a cabeça tá caindo. Não pode cair muito pra trás, tá? Vamos pôr um EVA aqui. A cabeça não pode ficar muito pra trás. Ela tem que ficar com o movimento pra frente. Assim. Deixa eu pôr um EVA. Tem que ficar exatamente assim, ó. Tá? Marinês, boa noite. Ayla, boa noite. Marlu, você não consegue? É só tu sair e entrar de novo. Que daí você consegue. Tá? Agora aqui a gente já pôs guampinhas. Tá? Duas guampinhas. É duas bolinhas, tá, pessoal? Não precisa nem... Daniele, boa noite. Obrigada. Ó. Duas bolinhas. Aí eu faço uma coxinha. Só que daí bem fininha, ó. Ó. Coxinha bem fininha, tá?
Ó, bem fininha. O que que eu faço? Ó, eu pressiono, ó. Duas guampinhas. Tá? Maria Silva, beijos. Maria Marlúcia, boa noite. Ó, aqui eu ponho colinha já. Nas duas. Bem na aberturinha aqui da orelha. Na marcação aqui. Eu ponho as orelhinhas. As guampinhas. Aqui eu faço o quê? Faço uma coxinha. Oi, Kátia, chegou. Boa noite. Ó. Coxinha fininha. Pressiono. E aqui eu faço o cabelinho. Tá? Ó. Dou uma marçãozinha. Faço o cabelinho. Dou um movimentinho, ó. Movimentinho. E já colo aqui. Tá? A gente faz o cabelinho dela. No meio aqui. Obrigada, Maria. Cristiane chegou. É só compartilhar, Cristiane, que depois vem como assim. Catarina, obrigada. Maria Aparecida. Ó. Agora a gente pega um pedacinho de massa branca. Assim só. Não precisa nem pesar, tá? Obrigada, Maria Aparecida. Oi, Ju, boa noite, amor. Chegou? Ó. O rabinho dela, tá? É bem simples também. Ó, minhoquinha. A gente faz um, ó, faz um furinho aqui, põe colinha, tá? Põe aqui e dá um movimentinho que a gente quer aqui, tá? Gente bota o rabinho dela. Pega assim de preto, de leve. Obrigada, Kátia. Oi, André e Cristina. Ó, faço uma leve coxinha. Faço um buraquinho. Põe bem na pontinha aqui da. Põe colinha. Põe bem na pontinha aqui do rabinho, ó, só pra dar um charminho. Tá? Ó. Obrigada, Lilian. Ah, beijinho pra ela. Qual o nome dela? Gostou, Ju? Obrigada, Maria. Luciana. Qual o nomezinho dela, Kátia? A vaquinha tá pronta, pessoal. Obrigada pra você que botou aí que é iniciante. Eu passou rápido, não consegui ver seu nome. Obrigada por estar aí. Tá? Ó, a vaquinha tá pronta, tá, pessoal? Depois a gente só vai fazer as manchinhas dela. Agora a gente vai passar pros legumes, tá? A vaquinha tá pronta, é isso aqui, tá? Agora o que que a gente vai fazer? Os legumes. Ó, quem fez esses legumes pra mim foi a minha madrasta, tá? Mas eu vou ensinar vocês a fazer agora. Eu ensinei ela uma vez só. E ela fez pra mim. Ela fez os apitos. Oi, Elizabeth. Chegou? Ó, eu fiz a couve-flor. Tá? Eu fiz os aipim. Ó. Tá? O aipim foi ideia dela, sabia? Pimentão. Tá? Pimentãozinho. Ó, tomatinho. Eliette, boa noite. Helenice, obrigada. Fazer um cursinho, então.
Andréia, no momento que você manda o convite para mim, você já fica me seguindo, tá? Daí você vai ver tudo igual, tá? É que já atingiu o... Beijo pro Marcos, marido da Ju. Ó, mas você daí fica assistindo todas minhas lives, toda notificação. É que tá, eu já atingi os 5 mil, tá, amigos? Daí eu não consigo mais botar ninguém, tá? Tem a moranguinha, ó. Moranguinha. Pimentão verdinho. Oi, Gabi Silva. Abobrinha. Tá? Então, vou fazer tudo com vocês aqui, tá? Pra quem... Tá? Ó, eu vou fazer a couve-flor. Luiz e Marcos, tá assistindo aí com a Ju. Boa noite pra vocês. Obrigada por vocês estarem aí. Vou deixar aqui um amarelinho bem clarinho, tá? Pra fazer a couve-flor. Só um pouquinho, pessoal. Fernanda Santana, boa noite. Vera Leal, boa noite. Ó, vamos fazer a couve-flor, tá? Como os legumes aqui já estão prontinhos, pessoal, eu só vou ensinar o básico, tá? Pra vocês, senão a live fica muito longa. Eu vou fazer como eu faço a couve-flor, tá? Ó. Eu faço bolinhas. Ó. Bolinhas. É o Gui que tá aí? Oi, Gui. A mãe tá no banho? Ó. Boa noite, Zê. Chegou. Geice. Ó. Eu pego esse pentezinho aqui de bolso. E faço isso aqui, ó. Tá? Todas as bolinhas. Ó. Ó, o que que eu faço? Eu junto elas, ó. Ó, bem fácil, ó. Dou uma pressionadinha aqui pra ficar mais redondinho. Ó. Essa aqui é a couve-flor, tá? Aí, pra ela ficar com as folhinhas, eu só faço umas folhinhas. Eu tiro com um cortador, esse cortador aqui injetor, ó. Ó, essas folhinhas, tá? Eu tiro as folhinhas, tá? E só acrescento aqui, ó. 5 folhinhas. Fica uma couve-flor, ó. Tá? Fica uma couve-flor linda. Tá bom? Assim é a couve-flor. O pimentão, eu vou pegar aqui, fazer um pimentão amarelo aqui, tá? Tem já o verde e o vermelho, ó. Tá? Peraí, que tem gente aqui. Tá passando rápido. Não, Andréia, não é no molde. Você compartilha que você vai ver como que eu fiz, tá? Não é no molde. Eu dei todas as medidas dela, tá? Ó. Pimentão amarelo. Uma bolinha.
Dou uma pressionadinha, ó, todo ele ao redor. Ó, assim mesmo, tá? Pego aqui um cabinho de pincel mesmo, tá? Ó, dou uma pressionadinha, ó. Faço quatro. É, Elizabeth. Ai, coisa boa, Elizabeth. Tomara tenha boas vendas, tá? Espero ter ajudado, sim, nas aulinhas. Ó, pressiono bem pra ficar bem a marcação. Ó. Aqui ficou pimentãozinho, ó. Tá? Aí, o que que a gente faz? A gente pega um pedacinho de verde. Pedacinho de leve. Stephanie, boa noite. Rochelle, boa noite. Ó, uma bolinha, tá? Pressiona um pouquinho a bolinha e, ó, e dá umas leves pinicadinhas, ó, bem fácil, ó. Tá? Faz quatro pinicadinhas. Pressiona. Quem tiver o cortadorzinho, aquele estrelinha, alguma coisa assim, já fica mais fácil. Mas eu já faço na mão mesmo e já é mais rápido. Põe o colinho aqui. Já ponho aqui. Ó, dou uma pressionadinha com essa estequinha aqui, ó. Ó. Tá? Faço um furinho aqui. Já faço aqui o talinho dele. Ó. Ó. Pimentãozinho amarelo, ó. Obrigada, Elizabeth. Tá dando umas trancadas, né, Alessandra? Normal, minha internet é isso aí. Mas ainda bem que ela volta, pra vocês verem. Ó, a moranguinha, pessoal, ó. Deixa eu pegar. Moranguinha também é bem assim. Oi, Val, a Val tá por aí. Da lindinha da Lilica. Eu falei sobre a loja agora há pouco. Do giz pastel que eu tava usando, né? Eu tava usando o giz pastel e já falei em você, na loja. Se quiser botar o site aí, Val, pode botar. O pessoal às vezes pergunta e eu não dá tempo de botar aqui na live. Pode botar. Ó. Uma bolinha. Ó. Uma bolinha. Dou uma pressionadinha de leve, ó. De leve. Ó, pra ela ficar assim, ó. Tá? Aqui eu pego, ó, um cabinho de pincel, que é lá da lojinha da lindinha da Lilica. Ó, um cabinho mesmo, ó. Dá umas pressionadas, ó. Bem funda. Que depois que ela seca, ela sai um pouco essas marcações, tá? Ó. Obrigada, Miriam. Obrigada mesmo. Ó, assim. Aqui a gente pega um pedacinho de massa verde. Quem tem os cortadorzinhos, esses aqui, ó, pode fazer com cortador, tá? Mas eu vou fazer aqui tudo manual. Para vocês verem como é fácil de fazer. Ó. Obrigada, Val. Bom, pressiono, tá? Ó, dá umas pinicadinhas aqui. Quem tem um cortador, pode usar o cortador, tá? Mas eu vou sem ele do lado. Ó. Com essa estequinha aqui, ó. É, Val? Ai, que legal. Sempre na correria, né, Val? A gente tá sempre na correria. Amanhã eu termino a minha maratona.
de Dia das Mães. Amanhã é a última peça. Faço um furinho. Tá? Corazada, né? É só compartilhar que você assiste desde o começo. Ó, o que que eu faço? Eu dou faço uns cachinhos. Vou fazer, ó, esses cortadorzinhos aqui que eu falo, tá? Daí você pode fazer que é mais rápido. Ó, faço isso aqui, ó, tá? Que a moranguinha ela tem, né? Esse detalhezinho. Aqui, posso pôr dois. Peraí, tem gente perguntando o que aqui. Tem gente perguntando e eu não vou conseguindo ver. Depois eu respondo a vocês, tá? Vocês sabem que eu respondo. Ó. Ó. Moranguinha. Tá? O tomatinho, pessoal, é bem simples. É uma bolinha, tá? Eu usei esse cortadorzinho aqui. Aí, só põe aqui, ó, uma bolinha, tá? Aqui tinha 15 graminhas de massa. E já põe aqui, ó, um tomatinho, tá? O tomatinho é bem fácil, né? E a abobrinha, ó. A abobrinha, tá? É um pedacinho de massa. Eu vou fazer com essa verde mesmo aqui, só pra mostrar pra vocês. Que é fácil de fazer. Ó, a abobrinha é isso aqui, ó. Uma bolinha. Ó. A bolinha. Eu pego aqui no meio dela, ó, e faço isso aqui, ó. Essa é a abobrinha. Viu que simples? Oi, Atenatos Danil, tudo bem? Boa noite. E ponho um talinho também, tá? De leve, ó. Pressiona aqui, põe aqui. Quantas gramas tem a pata? A pata da vaca, 20 gramas, cada patinha, tá? Essa aqui eu vou desmanchar, tá? Porque eu já tenho uma prontinha aqui. E o aipim. Agora a gente vai fazer o aipim. Isso aqui foi ideia da minha madrasta. Ficou bem legal, ó. Francisca Clara, tudo bem? Boa noite. Ó, vou fazer um aipim só pra vocês verem. Isso aqui, ó. Bem facinho também. Ó. Ó, a gente faz aqui um bolinho, tá? Pega uma massinha marrom. Marrom escuro. Abre a massinha. Ó. A gente enrola aqui. As duas bacias estão frescas. Tá? Pode ser a massa bem fininha, tá? Do. Pra tirar do. Ó. Com esse aqui mesmo. Obrigada, Adélia. Ó, a gente. Ó. Faz as marcaçãozinhas, ó. A gente faz as raízes do aipim, tá? Isso, Elizabeth, é isso mesmo. Ela sempre me ajudando. É a minha máquina de fazer rosas.
Ó, agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai montar essa tábua. Adriana, que legal que você conseguiu pegar ao vivo. Agora a gente vai montar, ó. Tá? A gente vai montar com a nossa vaquinha. Ah, peraí que eu esqueci do alface. Olha como é que é o alface. Obrigada, Gleice. Ó, o alface é isso aqui, ó. Bem facinho também, tá? Como se fosse fazer um... Elaine Alves, Giane Lobato, tudo bem? Ó. Ó como é que é o alface. Olha o que eu faço. Eu invento isso aqui, tá? Eu aperto aqui. Aperto aqui. Aperto aqui e aperto aqui, ó, tá? E aqui eu fecho. Vou fechando. E vai formando o alface, ó. Ó. Como se fosse a carrozinha, a gente fez, né? Mas isso aqui vai ficar esculhambado. Porque o alface, ele é todo esculhambado. Esculhambado, tá? Tá saindo alface. Foi um jeito que eu achei que ficou bem fácil de fazer. Todo esculhambado. A dona Edmar Fernandes, boa noite, mãe da nossa amiga Eliane, Elaine. Gostou, Val? Um método que eu inventei. Todo bagunçadinho. Aqui a gente vai fechando um pouquinho, tá? Gostaram? Viu que fácil fazer o alface? E fica muito lindinho. Ó. Aqui a gente tira. É o tamanho que a gente quer. Se vocês quiserem maior, tá? Vocês fazem maior. A gente tira mais fechadinho. Ajeita as folhinhas. Deixa bem com movimento. Ó, aqui ficou alface, ó. Gostou do alface? Viu que bonitinho? Agora a gente vai montar, tá? Ó. A tábua, tá? A tábua, a gente deixa um espacinho aqui embaixo, que aqui vai os ganchinhos para botar a chave, tá? Tá bom? A gente deixa um espacinho aqui de uns dois dedinhos, tá? E começa daqui pra cima. Aqui eu mostrei no começo que é o giz pastel, tá? Que é o giz pastel seco, tá? Encontra na loja da Linha da Liliga, tá? Ela botou o site aí pra vocês. Ó, a gente, eu passei com o dedo mesmo, ó, todo ao redor, pra dar um detalhezinho, tá? Aí, o que que eu faço? Eu vou pôr os legumes primeiro. Vou ajeitar todos os legumes aqui, tá bom? Deixa eu pôr a minha colinha. Eu vou pôr uma colinha instantânea, tá? Tá um pouquinho atrasada, Ione.
É só compartilhar, depois você assiste com calma. Vamos lá. Vamos pôr as... Deixa um pouquinho aqui para cima para botar os ganchinhos da chave, porque ele é um porta-chave, tá? Aqui a gente põe aqui, eu vou pôr a couve-flor aqui do ladinho, tá? Eu vou pôr a moranga bem encostadinho um do outro, tá? Bem encostadinho. Eu vou pôr os pimentões aqui, o verde, vamos pôr o amarelinho que a gente fez agora, tá? Pode ser um amarelinho um pouquinho mais forte, tá, pessoal? Que esse aqui ficou meio fraquinho, né? Mas é um pimentão amarelo. Aqui a gente põe o aipim, as ramas de aipim, né? Por aqui. Vou pôr ele ajeitadinho aqui. Os aipim aqui. Agora, como o alface tá bem molinho, eu vou deixar sem alface, tá? Vou deixar esse alface secar. Só um tomatinho aqui. Deixar bem cheinho, tá? Por aqui. Deixar bem cheinho de legumes. Ó. Eu tô usando cola instantânea, tá? Cola instantânea. É bem fácil. A gente encontra nessas lojas de artesanato. E tem também na loja Lindinha da Lilica. Que é www.lindinhadalilica.com.br. Tem muita coisa lá. Tem moldes e acessórios, tá? Então, agora a gente vai pôr a vaca. Tá? A gente vai pôr a vaca deitadinha, ó. Tá? Quem não assistiu a live do começo, vai lá, compartilha, que você vai assistir com calma, tá bom? Agora a gente vai pôr aqui. Aqui eu vou pôr a colinha. Peraí. Essa vaca tá bem pesada, pessoal. Bem pesadinha. Deixa eu pôr aqui. Deixa eu pôr mais um EVA aqui que tá caindo a cabeça dela, tá muito pesado. Tá? A cabeça dela não pode ficar muito ligada, tá? Ela tem que ficar com movimento. A gente põe o EVA até secar. Depois só tirar, tá? Depois é só tirar. Olha, claro que ela vai ficar mais linda ainda. O porquê ela vai ficar mais linda ainda? Porque a gente vai botar aqui os ganchinhos, tá? Os ganchinhos de botar chave, tá bom? A gente vai enfeitar aqui em cima. Às vezes eu boto um top, às vezes ponho mais um legume. Aqui eu posso botar até um alface, se eu quiser. Um alface, se eu quiser, ó. Tá? Obrigada por todo mundo que tá dando os parabéns. Obrigada, Daniela. Ó. E as pintinhas dela, né, pessoal? Vai toda. Eu deixo secar, tá? Deixa secar. A gente vai pôr as pintinhas. A gente vai pegar o pincel, o giz pastel seco. O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar um pincelzinho. Olha que lindo esses pincelzinhos. Eu amei.
Lá da Lindinha da Lilica também, tá? Que é minha parceira. Ó, eu pego aqui, ó, um rosinha e ponho lá dentro, ó, da orelhinha, ó. Já vai dando um. Claro que agora tá molhado, certo? Não é, mas já dá, ó. Já começa a. O certo é fazer seco, tá? Mas já dá um destaque, ó. Viu? Gostaram, pessoal? Aqui também as bochechinhas, ó. Claro que tem que estar seco, tá? Certo não é fazer agora, mas já dá vontade de maquiar toda ela. Gostou, Ioane? Oi, Zê. Obrigada. Jô Oliveira. Deixa eu pegar aqui. Tem uma aqui, ó. Esqueci disso. Ó. Ó, como é que ela pode ficar? Põe um top. Você quer um top de biscuit? Peraí. Aqui. Interior de Pernambuco. Tudo bem, Fabiola? Obrigada, Alessandra. Obrigada, Reni Santos, Carla. Ó, pessoal, amanhã também é uma vaca que eu vou fazer. Só que é essa aqui, ó. Também é um porta-chave, só que é essa aqui, ó. Tá? Essa aqui vai ser essa aqui. Eu não terminei ela ainda, falta maquiar ela. Tá? Essa aqui vai ser a nossa despedida da maratona Dia das Mães, tá? Que amanhã eu termino. Tá? Como eu amo fazer vaca, né? A despedida vai ser com vaca. Viu que lindo? Ó, põe os ganchinhos, ó. Tá? Ó, o alface aqui. Obrigada, Val. Viu que lindinha? Tá? Então, essa foi a nossa de hoje, que falta botar as pintas, né? Eu ensinei aqui como deixar sombreado a orelhinha, ó, com um pincelzinho lá dentro. Sim, eu faço com tinta. Tinta da Acrilex, né? Essa. Esse potinho, tá? Gostou da melancia? Vai ser a de amanhã. Obrigada, Cida. Obrigada pelo carinho de cada um. Eu pago, Cida, eu compro por atacado, tá? Num atacadão que tem aqui. O urso, Cida? Ah, minha ursa! Querem ver? Eu pago R$ 3,49 por atacado, mas eu compro de caixa fechada, tá? Porque eu. Vocês sabem, né, que eu amo fazer tábua. Então, eu tô sempre fazendo. Essa aqui eu fiz hoje à tarde, ó. Tá até com colinha ainda. Olha que linda. Tá bem molinha ainda. Eu fiz hoje à tarde. Olha. Pessoal, e é bem fácil também. Ó, acessórios lá da Lilica, ó. Olha que linda essa. Um aplique de EVA que tem lá. A minha madrasta quer que eu mostre tudo hoje. Olha o que ela quer que eu mostre. Olha o que eu fiz hoje. Um relógio grande. Eu dei a live do relógio pequeno, tá? Não, mas eu não vou abandonar vocês, não. Não se preocupa. Eu vou dar a live sim. Só que essa maratona foi dada todo dia, tá? Mas eu vou sempre dar as lives, bem capaz. Não abandono vocês por nada. Ó, olha que lindo. Esse é o relógio grande. Também compro por atacado, esses relógios. Daí ele sai mais barato, né? Por isso que eu sempre digo, é muito bom vocês pegarem e comprar por atacado, tá? Que daí a ursa ensino sim.
O que que vocês querem amanhã? Vocês querem a ursa ou a vaca da melancia? O que que vocês vão querer? Quer que eu faça a ursa? Eu faço amanhã. Faço a ursa com vocês. O que que vocês querem? Eu faço a ursa? É no bate de. Obrigada, Bruna. Muito talentosa, obrigada. Ó, eu é no pote de conserva desses pepinos. Obrigada, Maria. Ó, tem gente que já tem um voto para ursa. Um voto para vaca. Dois votos para vaca, dois votos para ursa. Ai, ai, ai. Quem sabe eu faço os dois e prolongo a maratona até sexta. O que que vocês acham? Continua todo dia. Essa aqui ficou. Pessoal, ficou muito linda. Eu amei ela. Ela parece de verdade. Ela é um mimo. Dá vontade de dormir com ela. Ó, a ursa tá ganhando, pessoal. A ursa tá ganhando. Tá, então fica combinado, tá? Quer que eu mostre a vaca de novo? Essa aqui da melancia? Ó. Ó, a Val tá dando um recadinho aí que amanhã tem o sorteio do fã-clube da Lindinha da Lilica. Ó, a Elaine quer urso e vaca. Tá, então vou fazer o seguinte. Fazer o seguinte, então. Amanhã eu faço a ursa, tá? E sexta eu prolongo até sexta a vaca. Tá bom? Amanhã eu faço a ursa. Tá bom? Amanhã eu vou fazer a ursa com vocês, tá? Eu vou entrar num horário que não tem a live das colegas. Vou olhar bem. Não sei o horário ainda que eu vou entrar. Quando não tiver ninguém em live, aí eu entro e faço a ursa com vocês, tá? Vai ser a ursa então, tá? E sexta daí a gente faz essa aqui, da melancia. Tá bom? Obrigada, pessoal, por vocês estarem aí ainda, porque já tá tarde, né? Hoje a gente foi corujinha, né? Então tá, pessoal. Eu vou dar tchau para vocês, tá? Quem tá chegando agora, tá? A nossa live de hoje foi essa. Ó, a nossa live de hoje foi essa da vaca no com legumes, ó. Ó, tá? Obrigada, pessoal. Que Deus abençoe a nós todos, né? Obrigada, Val, por você estar aí comigo. Beijo. Então tá, pessoal. Sintam-se todos abraçados por mim. Beijos. Amanhã, então, a gente vai fazer essa aqui. Isso que ela não tá terminada ainda. Eu vou fazer ainda um top nela, porque ela tá molhadinha. Tem até cola aqui ainda, ó. Ela tá bem molhadinha, tá? Aí eu vou fazer um top ainda. Ela vai ficar mais linda ainda. Obrigada, Reni Santos. Então tá. Beijinhos. Beijo, beijo, beijo. Vamos descansar que amanhã tem mais. Beijo, beijo.